Roda de Fogo. Roda de Fogo. Resgatando vidas. Vamos nessa. Bota a mãozinha pra cima e vem comigo assim, ó. Jesus, Jeová, Jesus, Jeová, Jesus, Jeová, Jesus, Jeová, que não passe de nós o seu Espírito. E o quê? Tudo que foi dito a nós venha se cumprir. Que não seja preciso e se levante outra geração que vá avante. Venha sobre nós e realize o teu querer. Que não passe de nós o quê? O teu Espírito. Tudo que foi dito pra nós venha se cumprir. Que não seja preciso que se levante outra geração que vá avante, venha sobre nós e realize o seu. Quem sabe sai do chão? Geração de adoradores, queremos ser sacerdócio santo pra te oferecer o perfeito louvor. E o que? E o que? E em nossas vidas fluir o teu querer. Geração de adoradores, queremos ser sacerdócio santo pra te oferecer o perfeito louvor. E em nossas vidas fluir o teu querer. Fluir o teu querer. Que não passe de nós o teu Espírito. Tudo o que foi dito a nós venha se cumprir. Que não seja preciso que se levante outra geração que vá avante, venha sobre nós e realize o teu querer. Geração de adoradores, queremos ser sacerdócio santo pra te oferecer perfeito louvor. E o que, e o que, e o que, e o que? Em nossas vidas. E aí? Fluir o teu querer. Geração de adoradores, queremos ser sacerdócio santo pra te oferecer perfeito louvor. E em nossas vidas fluir o teu querer. Fluir o teu querer. E não passe de nós. Aplauda a Deus aí! Glória a Deus! É pressão isso, né? Isso é Roda de Fogo! Não, não é possível, pastor. Você conseguiu ouvir eles responderem o que eu disse? Você conseguiu ouvir? Nada. Apóstolo, você falou pra mim que essa era a igreja mais barulhenta de Niterói. Não corta, eu vou ouvir de novo. Será que é? Será que é, apóstolo? Isso é Roda de Fogo! Em nenhum outro lugar aconteceu isso aqui, meu irmão. Pode aplaudir o nome do Senhor? Eu quero mais uma coisa. Apóstolo, eu sei que eles são daqui. Eu sei que eles são daqui. Mas se por um acaso, né, alguma outra igreja ou algum outro evento... Vem aqui, vem aqui. Se por um acaso alguma outra igreja ou algum outro evento quiser contratar, pode? Fala o número de 1 a 3. 2. Pode, é seu, pode levar. Olha só, então pra levar Regenera Samba pra sua igreja, ele é que vai falar como é que vocês vão fazer. Presta atenção no número. Você vai entrar no nosso Facebook
E vai por mensagem, deixar o seu contato, o seu telefone, nós retornaremos. É Regenera Samba Gospel no Facebook. Regenera Samba Gospel. Amém? E o número, ó, é esse aqui. É esse aqui o número. Anota aí. Leva essa galera para a igreja, que essa galera é uma bênção. Aplauda o nome do Senhor mais uma vez. Vamos que vamos!